brother, cara. Eu sou um mestre em cavar. Vem na minha, que sucesso. Ué? Que foi? Travou o jogo. Mas que som é esse? Você tá se movendo? Para, Ribby! Eu tô tentando andar. Você tá andando, fica quieto. Ah, não. O que aconteceu? Você caiu na lava, não acredito. Você morreu. O universo conspirou contra mim. Eu não fiz nada.